for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight, I can smell the shore, it's right in front of us. Terminando meu turno agora, são 2 da manhã. A velejada tá super boa, a gente tá com uma média de 7 nós, o barco tá andando super bem. A gente fez a conta com menos velocidade, então a nossa previsão era chegar em Santiago de Cuba às 10 da manhã, 9 da manhã. Pelas contas, com essa velocidade a gente vai chegar às 3, não queremos isso. Mas ainda tem bastante água, né, no chão, bastante mar pela frente. Então, muita coisa pode acontecer, a previsão é diminuir esse vento. E vamos ver se a gente consegue chegar lá com luz do dia. Amanhecer do segundo dia de navegada de Turks and Caicos para Cuba. Ontem pegamos bastante vento o dia inteiro, chegou a bater em 30 nós o vento. O barco chegou a dar algumas surfadas de 11, 12 nós. E a gente fez uma média alta com tudo isso, 7 nós deu a média. E agora o mar bem mais calmo, estamos com 12 nós de vento agora. As ondas diminuíram muito. E já percorremos até agora 144 milhas, mas ainda não fizemos 24 horas para ter essa engradura certinha. Agora são 7 da manhã, ainda tem mais 2 horas para fechar 24, 2 horas e meia. Isso aí, tranquilidade. Calmaria a bordo. A gente já enxerga Cuba ali, ó. Dá pra ver lá. Mas a gente tá andando super devagar agora. O vento diminuiu muito, contraste com ontem que tava, o barco tava voando. A gente tá bem devagarinho. E a gente tá gostando, tá bom? Porque a previsão era a gente chegar, nossa intenção era chegar lá com a luz do dia. Se a gente continuasse naquele ritmo, a gente ia chegar às 3 da manhã. Então, agora vai ficar perfeito. A gente vai chegar de dia, se continuar assim. Temos mais uma noite pela frente, amanhã de manhã cedinho a gente deve estar chegando em Santiago de Cuba. Guarda fronteira Santiago de Cuba, guarda fronteira Santiago de Cuba. This is sailing vessel Bigua, sailing vessel Bigua, over. Com 8 também não vai. Estamos chegando na entrada do canal de Santiago de Cuba. Depois de 2 dias de travessia, foram 45 horas e 260 milhas. Teve de tudo. Primeiro dia, muito vento. Chegou a dar quase 35 nós de vento. 33 eu acho que foi o pico. Velejamos só com um pedacinho de vela. O barco andou muito. A gente fez uma média de quase 8 nós. E no segundo dia, em compensação, o vento foi diminuindo, né? Parou completamente agora. A gente está aqui no motor com, agora a gente está com 4 nós de vento. E por um lado foi bom que a gente precisou reduzir mesmo a velocidade para conseguir entrar no porto de dia. Aqui em Cuba tem uma série de restrições de ingresso no país, a gente também não conhece a marina, então tem que ser em período diurno. Acabou dando certo, uma motoradinha no final. Agora vamos ver como é que é a burocracia para fazer o ingresso, o Customs e Immigration aqui em Cuba.
Ok, ok, estamos seguindo em frente e buscando por você. Um veleiro branco muito grande? Afirmativo, afirmativo. Estou me dirigindo para este muelle. Muchas gracias, amigo. Nossa, que simpatia. Chegamos na marina em Cuba, Santiago de Cuba. Muito legal, muito bem recebidos. Recepção excelente. A gente não pode sair do barco até as autoridades virem. Vem primeiro uma médica para ver se está todo mundo bem de saúde e olhar nossas carteiras de vacinação. E depois vem as autoridades para fazer a imigração. Até lá a gente não pode sair. O que o Norberto, que foi quem nos recebeu, disse é que a gente, a partir do momento que as autoridades vierem, nós estamos livres para ir onde quisermos. Mas é que como ele funciona, se você vai, pega o cara esquentado, senão o outro não pode aceitar, é chefe dele. Desculpa, então. Tu acha que não pode dar problema? Nenhum. Não desse tipo. Tipo assim, pô, tu pode me liberar? Não, não posso liberar. E vem cá, que sabe se eu te der... Aí sim, aí é troca. Porque aquela mulher, ela foi bem assim... Ah, agora a gente vê. É, ela pediu descaradamente. É que eu achei que... Sinceramente, eu achei que não ia acontecer e acontece. Mas ela pediu maçã. Tudo bem. Que aqui não tem maçã. Bom, toda essa discussão, aqui da maçã e do lápis de cor, aconteceu porque a gente recebeu agora a Duana aqui no barco, eles olharam o barco, foram super tranquilos, né? Não... Super educados. E nem olharam muito nada, senão o abriram nada. O procedimento foi demorado porque estragou a impressora. Porque, a impressora tinha estragado, demorou a manhã toda, mas em função disso. Extremamente educados, nos atenderam muito bem e... O engraçado, eu fui trazer uma sacolinha pra gente poder lacrar o Iridium e o nosso GPS, porque tem que ser lacrado aqui. E é só colocar numa bolsa plástica, eles lacram com uma fita. Cadê o coisa? Já guardamos. É, uma fita com escrito Cuba. E na hora que foi lacrar, eu peguei uma sacola plástica que não servia. E o outro guarda disse, eu posso ficar com essa sacola, porque aqui faz muita falta. E eu tenho um monte de sacola plástica, eu trouxe um saco enorme pra dar pra ele. E ele disse, não, só duas. É tudo assim, tudo aos pouquinhos, assim, não, ninguém pega mais do que precisa, né? Duas sacolinhas plásticas. Então, ele pediu, a gente deu, e uns... caderninho de pintar e lápis de cor para as crianças dele, assim, que deu essa polêmica aqui, porque a gente achou que de repente a gente não podia ter dado, mas deu tudo certo, foi tudo ok. Então, estamos em Cuba, agora estamos oficialmente em Cuba, liberados? Não, porque não pagamos os vistos. Não, porque a gente não pagou o visa, mas agora a gente vai lá. Para entrar em Cuba, a gente chega com o barco na marina, tem que chegar numa marina. Eles nos recebem, nos explicam tudo no barco, não podemos sair do barco até as autoridades chegarem. Primeira autoridade que chega é uma médica, que examina a gente, basicamente ela pergunta se alguém está doente, se tem febre, vê a temperatura das pessoas, e nos libera para que venha a aduana. A aduana pega os passaportes, depois a gente vai até o escritório, que é aqui na marina mesmo, faz todo o procedimento, paga esse visa, que a gente ainda não pagou, e eles vêm no barco. A partir do momento em que isso tudo está feito, aí sim a gente está liberado para andar por Cuba sem problema nenhum. Chegamos, gente! Estamos muito felizes!
Mi amor por ti es puro fuego. Estamos em Santiago de Cuba. Pegamos um guia local, que também é um motorista de táxi, que também é o cara que recarrega o gás e é o cara que ajuda na marina. E está nos conduzindo aqui pelo centro da cidade, que atrás é o prédio do Partido Comunista. E agora vai nos levar onde é o Museu do Velázquez. Muito simpático, rapaz. O nome dele já me esqueci. Pikachu, eu acho que é. Não, o nome dele é Potito. Pikachu, eu falei. Pikachu. Potito. Vamos lá que o Potito foi lá pra frente. E a gente ficou. A gente deu sorte, hoje é sábado. E tá mais vazio. Porque isso aqui deve se encher muito de gente durante a semana. Sábado as coisas não abrem de tarde. Então tá bem mais tranquilo de caminhar aqui. Aqui é o Museu Bacardi. E uma coisa que chama muita atenção, olha que lindo o Palácio Provincial ali atrás. Uma coisa que chama muita atenção é a limpeza, é extremamente limpo, a cidade toda é limpa. Não tem lixo. Que se fala aqui de Cuba. Pois é, mas aqui é a única coisa que a gente pode pensar. Sei, eu ainda não entendi. É muito estranho. Tudo é muito velho aqui, até as pessoas são bem velhas. É muito diferente.